amigos da Curifest, gostaria no dia de hoje, Dia dos Pais, desejar um feliz Dia dos Pais a todos os nossos parceiros, representantes comerciais, fornecedores, clientes, nossos funcionários, que cada pai possa ter o carinho, possa ter o abraço de um filho, o abraço de uma família. E que cada filho possa ter o amor e dar um abraço a seu pai. Do fundo do coração, eu representando neste momento a Curifest, desejo a toda a família Curifest e a todo o pessoal que direta ou indiretamente faz parte dessa família, um feliz Dia dos Pais. Parabéns, pai, pelo seu dia.